você acha daqui de São Paulo? Só isso, estou deixando o instrumento só aqui. Mas só aqui. Tem muita gente que mora aqui na rua? Graças a Deus. Mas o povo é crescente. Que mora aí é crescente. Vai cá, o cara que bebe da vida. O povo daí como é que é? O povo que mora aqui de cedo, do seu lado? Tudo H. Gente boa? Bebe na vida, DH. Quanto tempo você tem essa barba aí? 4 meses.